Fala pessoal, partiu Brasil Ride. Eu, Willian, Juan, bota a carinha aí. Tá? Meio escondido aqui. Né? As três bicicletas, tendo porta-mala, tá ali fora. Vamos lá, estamos saindo agora no sábado. Sampaio. Colega nosso de bike. E vamos chegar hoje para amanhã largar tranquilo. Valeu. Falou. É nóis. Meia horinha para largada, vamos lá, Brasil Ride, Warm Up Linhares. Vou na categoria Pro, animado, tô bem animado, fiz uns treinos, acho que eu tô forte, tô um pouco cansado, mas eu acho que quem não tá, né? Todo mundo tá treinando. Vamos lá, galera, espero trazer um vídeo legal para vocês, com bastante emoção, com o que vai rolar na prova. Falou, acompanhei! Galera. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maquininha dando uma pilhada top na galera. Ansiedade, coração batendo. Largou. E começou. Brasil Ride Warm Up Linhares, primeira vez Brasil Ride aqui na nossa terra, no Espírito Santo. Galera muito animada, muita gente mesmo. Já na primeira subida da largada, eu percebi que eu poderia fazer um pouco mais do que eu estava esperando. E essa subida foi importante porque ela me fez ganhar confiança. Já comecei a ganhar algumas posições, então eu saí de uma estratégia que era um pouco mais conservadora para algo um pouco mais, vamos dizer, agressiva, né? E aí eu comecei a ganhar um pouco de posições nessa subida, na verdade algumas boas posições. Eu dei uma passadinha aí antes, eu não fiz o reconhecimento, eu sabia que a prova era muito dura por conta da galera de Linhares que fez o percurso, já tinha me contado. Então eu comecei a subir forte, para tentar me conectar a um grupo mais rápido, para que eu pudesse ali desenvolver uma estratégia melhor. E foi aí que eu ganhei confiança mesmo e falei, cara, quer saber? Eu vou fazer força. E após essa subida eu ganhei confiança e fui pulando de pelote em pelote e o alvo passou a ser, o objetivo passou a ser o primeiro pelotão. Nessas horas você faz um pouco de força, sofre um pouco mesmo, mas depois que você consegue se conectar, em alguns momentos, pelo menos na maior parte do tempo, a coisa fica mais tranquila, né? Aí eu já tô puxando o segundo pelote, tá os caras lá na frente, a câmera tá balançando assim porque eu levantei, dei uma pancada, aí eu tô pedalando em pé, força, força, força para chegar nos caras, e aí na hora que o terreno muda, que começa a trepidar, a full faz toda a diferença e aí eu me conecto fácil. E ainda não estava satisfeito, dei mais uma porrada para chegar lá na cabeça do pelote para poder ficar com mais tranquilidade. A vantagem de você andar na frente do pelotão é que você consegue perceber tudo que está acontecendo, as negociações, os ataques, as respostas. Você tá mais ali inserido mesmo, né, na cabeça da prova. Uma coisa legal é, nem todo ataque você precisa responder. Agora mesmo tá tendo um ataque e eu achei que não era bacana aí, porque eu tava me sentindo bem e eu tinha confiança de que eu poderia me reconectar. Além disso, como vocês estão vendo, vários outros ciclistas pularam na frente para poder neutralizar a fuga. Também percebi que era muito interessante eu ficar sempre do lado esquerdo do pelotão, porque o vento estava muito forte, ele era frontal e vinha da direita para a esquerda. Quando eu ficava aqui, onde eu estou agora, nessa, por exemplo, aqui eu estou respondendo a uma fuga que ninguém foi. Tá vendo como é diferente? O pelotão estava abrindo. Se eu deixo, já era, cara, não conecta mais mesmo. Então, do lado esquerdo, eu estava conseguindo pedalar com mais facilidade, por conta de estar protegido do vento. Eu acho que, de verdade, a prova começou depois dessa curva, que foi onde começa a parte das descidas, das subidas, e eu sabia que... Ah, um detalhe. A única coisa que eu tenho para falar da prova são os mata-burros, que tinha aquele buraco no meio ali, teve um rapaz que se acidentou.
Talvez colocar uma chapa ali de madeirite tivesse evitado isso. Fora isso, marcação, tudo perfeito. Eu estava muito confiante para descer também, desci muito forte a prova inteira, todas as descidas eu botei para baixo mesmo. É a hora de você soltar o freio, é numa prova mesmo, porque quando você está treinando eu acho que é um risco desnecessário. Aí não, além de vários colegas, você ainda tem uma estrutura, tem batedores, tem ambulância, tá? E a hora de você correr um pouco mais de risco mesmo é numa prova. Se vocês repararem bem, o pelotão já espichou muito, muito mesmo, então ainda é um pelotão só que ele está muito quebrado. E aí começam a vir algumas subidas e vai filtrando mesmo. Filtra, subida define prova. Se você quer andar forte, não adianta você ser bom somente no estradão, nem só descer, porque o que faz você se reconectar mesmo são as subidas. Ou ainda, né, faz com que você deixe um adversário para trás. Aí que vocês estão vendo pela sombra, eu começo a ouvir uns barulhos esquisitos na bicicleta, isso vai me deixando um pouco preocupado. Eu tava com aquela cisma do dia anterior, do GX quebrando e... Poxa vida, pessoal. Bom, enfim, segue o vídeo aí que... Eu estava muito confiante para descer. Eu estou usando Racing Rolf com Rocket Home. Rocket Home na frente, está com 28 libras, tubulas, e na roda traseira 30 libras. É, para o meu peso, que são quase 90 quilos, isso está bom. Está até, sim, está baixo até, né? Caras do meu peso usam até um pouco menos. É, perde um pouco de rolagem? Talvez, mas em compensação ganha em tração e em grip. Essas subidas, cara, a prova tinha várias e várias subidas assim. Vocês ouviram o barulho da minha relação? Tá, putz. A prova tinha muita subida curta e dura, muito dura mesmo. Isso é um ponto fraco, é algo que eu preciso melhorar mesmo, que são essas subidas bem inclinadas, com giro baixo. Eu sofro bastante e eu não consigo reagir. Se alguém bate ali por cima de mim, eu tô ali sobrevivendo. E não importa se é no começo ou no final da prova, eu não subo bem esse tipo de subida mesmo. Nessa hora parece que o cara tá meio que fechando, mas não é, até porque ele não tem olhos nas costas, né? E você vem meio que silencioso, se você puder não parar de pedalar, ele não escuta o barulho ali do seu cubo, né, e tenta não reagir a uma passagem sua. Mas aí ele não me viu mesmo. Essas subidas de falso plano ou subida longa de baixa inclinação, eu ando muito bem, é um ponto forte que eu tenho. E estradão, estradão eu ando bem. Não tô assim na crista não, mas eu me defendo, me garanto ali. E aí já é o segundo pelotão, já tá bem espichado, a gente ainda consegue ver o primeiro, mas já pode considerar aí dois pelotões. É, então tá revezando eu, Zene, esse cara aí da... Eu acho que ele tá com a camisa da Ride Bike, da loja do Balde, não conheço ele. E nessa hora, infelizmente, eu tava bem tranquilo, tava andando fácil, galera. Lamentavelmente, de novo. É, galera. Acabou pra mim. Tava no segundo pelote. É, pessoal, sem palavras, tá? Sem palavras. Tava no segundo pelote. Vendo o pessoal do primeiro. Tá bom. Deus sabe o que faz. Há 20 dias atrás eu tinha feito uma cirurgia para tirar um tumor da boca e hoje eu tô aqui pedalando. Então não tem por que não ser grato.
Seja grato. Quebrou um câmbio, é uma peça. Você substitui. Bora, garoto! Aí, monstro! Que lance, papai! Foi, irmão! Quebrou o câmbio! As raízes estão no ar. Minha casa é qualquer lugar. Se depender de mim, eu vou até o fim. Voando sem instrumentos. Todos nós somos humanos e nós temos altos e baixos durante nossa vida e eu acho que isso realmente é ser humano, né? É, ser humano não é você ser uma rocha inabalável. Muitas vezes você é tomado por pensamentos ruins e você fica baixo astral. Isso é normal, tá? Mas reaja, não se deixe abater, não se deixe abater. Eu perdi um tempo danado ali, sabe, me sentindo mal. E aí eu falei, não vou voltar empurrando, vou tentar voltar pedalando. E tirei a roldana, coloquei de novo, e aí eu pensei, eu vou tentar voltar o câmbio com a mão. E aí eu puxei ele um pouco, eu vi que ele veio, o cage com a mão, né, ele ficou torto. Ele veio, e aí eu montei na bicicleta e comecei a vir embora, né. E eu falei, cara, peraí, tá passando as marchas. Ele só não passava a coroa de 50. Tudo bem, eu achei que tinha acabado já os morros, mas ainda ia ter algumas coisas pela frente. Eu sofri bastante e eu comecei a fazer uma corrida de recuperação. A força estava toda nas pernas e na cabeça, não precisava de força em mais nenhum outro lugar. Eu só precisava fazer força e manter a calma e fazer o que eu estava ali para fazer, que era pedalar e tentar trazer um conteúdo legal para vocês. Fiz bastante força, fiquei surpreso, não olhei resultado, vieram me contar que eu cheguei em sexto lugar ainda da minha categoria. Eu busquei muita gente, eu tô mostrando, eu passando algumas pessoas, por favor não me entendam mal, eu não tô querendo dizer que eu sou o bonzão, que eu tô ultrapassando, não foi essa a intenção, é só mostrar mesmo que eu tava, eu espero que sirva de alguma forma, humildemente, que sirva de inspiração. Às vezes você acha que você tá detonado, né? E acaba fazendo até algumas bobagens. Por exemplo, eu fiz uma bobagem aí, eu não parei no último ponto de hidratação. E se tem um ponto de hidratação que você tem que parar, é no último. Eu passei direto e depois eu acabei até sofrendo. Fiquei com bastante sede. Bom, pessoal, esse foi o meu Brasil Ride Warm Up Linhares. Agradeço demais a todos vocês. Agradeço ao pessoal da organização, ao meu treinador, à minha nutricionista, à minha família e novamente a todos vocês que me dão força e que curtem o trabalho que eu faço. Muito obrigado. A gente se vê na próxima, que vai ser no Itabiker e depois na Argentina. Eu quero essa energia de vocês de novo. Um abraço. Tchau.